Bom, boa tarde, pessoal. Depois aí de tantas palestras, vamos ver se a minha também consegue agregar bastante aí para vocês. Muitas palestras boas, vou tentar trazer alguma coisa legal. Quando o Ricardo, primeiro agradecer, Ricardo, pela oportunidade. Quando ele me chamou, ele falou: Alessandro, leva alguma coisa que está dando certo para o pessoal já pegar e ver para aplicar no negócio dele, né? O meu negócio foram várias coisas que deram certo, mas um negócio que serviu de apoio, de base, para eu começar a fazer as coisas e que gerou valor para eu conseguir fazer outras coisas foi entender o ecossistema de soluções. Porque eu entendi que nós, como contadores, nós tínhamos o poder de conhecer uma empresa, de tudo, e também saber necessidades. Então, eu resolvi trazer esse assunto sobre como crescer, gerar valor com o ecossistema e ainda fazer uma grana. Tá? E eu vou explicar o porquê desse primeiro gerar satisfação, crescer valor e depois uma grana. Hoje nós vivemos num mundo onde tudo está ficando robotizado, automatizado. Vimos aí vários exemplos hoje, vimos várias vezes vários segmentos falando de automatização, robotização. E aí, quando isso acontece, para você ganhar mercado, você tem que se destacar, você tem que fazer algo diferenciado, né? Falando, vimos aí sobre processo, sobre atendimento. Então, o que você, como contador, como empreendedor, um empresário contábil, tem feito para olhar o que, que o mercado busca? O que, que ele está sentindo de necessidade? O que ele busca é uma coisa, a necessidade é outra. O que ele busca, ele vai chegar e falar para você. O que ele tem de necessidade, às vezes, ele não mostra qual é a necessidade. Você que tem que enxergar essa necessidade dele. Você tem feito isso para olhar quais são as necessidades, o que o mercado, a área, o nicho que você atende ou o mercado no geral de negócios está buscando? Tá? Nos últimos tempos aí, tem se falado bastante, já se falou aqui também sobre contabilidade consultiva. O que, que é uma contabilidade? Isso já gerou um monte de especulação, discursos calorosos. O que, que é contabilidade consultiva? Coisas desse tipo. O que, que é essa tal de contabilidade consultiva? Né? Bom, sem gerar mais polêmicas, né, mas já querendo dar a minha opinião, tá? A contabilidade consultiva, ela nada mais é do que você ver a vida da empresa, ver o que, que ela precisa e levar soluções para ela. Tá? E o que, que isso quer? Onde eu quero chegar com tudo isso daí? Simplesmente levar soluções, não importa de como ela venha, por onde ela venha. Tá? Um exemplo aqui. Que adianta você conhecer o seu cliente ou você está conversando com o seu cliente, ele quer lançar um produto novo, ele quer abrir uma filial, ele está conversando sobre um plano de negócios dele, você vai enxergando vários gargalos, vários gaps, algumas coisas que podem dar errado. Você enxerga como você pode ajudar, só que uma parte você leva porque você faz, a outra você fala, ó, você vai errar aqui, você vai ter problema aqui, morreu o assunto. E aí, como que eu faço para resolver isso? Você falou que eu vou ter problema, mas como eu faço para resolver? Tá? Então, no mundo hoje, como que a gente consegue levar todas as soluções que um negócio tem ou possa vir a ter, que nós vamos saber, sendo que nós não temos conhecimento ou não temos o pessoal ou não temos a estrutura? Como fazer isso? Né? E o mundo, hoje, se fala muito no foco no cliente. Óbvio, você precisa ter o foco no cliente para gerar, levar experiências, levar comodismo, levar praticidade. E não seria interessante você ter um cliente satisfeito, porque além de saber que você faz o seu serviço contábil, ele está seguro, porque você vai identificar qualquer situação, ou você vindo até você, ele vai saber que você tem uma solução para ele, dentro de casa ou fora de casa. Tá? Quem nunca aqui já teve situação do cliente chegar e falar assim: Pô, Alessandro, eu preciso de um AVCB, eu preciso de uma vigilância sanitária, eu preciso de uma CETESB. Ou eu preciso de um sistema melhor de emissão de cupom fiscal aqui, porque esse não está dando certo. Ou um CADAN. Por exemplo, a pessoa só instala o anúncio, não sei se vocês sabem, o CADAN, lá em São Paulo, é cadastro de anúncio. Quem tem letreiro tem que fazer um cadastro. Aí o cara só fez o letreiro e não fez o cadastro. Então, aí o cara simplesmente contratou lá, o cara só fez o letreiro lá, não fez cadastro, vem a prefeitura e taca a multa. Tá? Então, quem de vocês um dia já chegou o cliente para vocês, lá no passado ou agora, e falou assim: Alessandro, eu preciso de fulano de tal, preciso de CETESB, você conhece alguém? É você? Não. Ou sai correndo,
para falar, começa a ligar para outros contadores. Você conhece alguém que faz CETESB, não sei o quê? Ou simplesmente fala, não, te vira, não conheço, eu faço só contabilidade. Tá? Quantas vezes também já não apareceu alguma vez alguém perguntando, você faz auditoria? Auditoria, por exemplo, você pode falar, ah, eu só atendo empresa pequena. Não tem uma situação de eu ter auditoria. Só que aí chega um cliente seu e fala assim, pô, eu tenho um cunhado que ele trabalha numa multinacional e eles precisam de uma auditoria terceirizada. Aí ele chegou para mim e falou assim, vê para o seu contador se ele faz. Aí você, não faço. Deixou dinheiro na mesa. Quantas vezes hoje nós estamos vendo muito investidores investindo em negócios? Ou donos de negócios querendo expandir e precisando de investidor. Aí o investidor fala, eu vou investir na sua empresa, só que eu quero saber o valor dela. Business valuation. Ah, não faço. Vou ter que procurar alguém. Você vai ter que procurar alguém para fazer. Padronização. Quantas vezes vocês viram o seu cliente lá perdido porque não tem processo? O Thiago falou sobre processo. E você vê lá e você não pode ajudar ele porque ou você tem gargalo que você não consegue ou você não conhece alguém, você não tem estrutura. Laudo PPA. É uma coisa. Hoje nós estamos vindo muito de M&A, né? Fusões e aquisições. Aí o seu cliente recebe uma fusão ou faz uma fusão com alguém, uma aquisição, precisa do laudo. Não faço. É problema, não é? Porque você está chegando, você vai ser bom na contabilidade, mas você não consegue entregar tudo que seu cliente precisa. E o mundo de negócios é volátil hoje. Parece muitas situações de uma hora para outra. O mundo muda muito. Então, quantas vezes você já teve que declinar alguma vez dessas daí porque você não fazia, não tinha tempo, conhecia, mas não tinha tempo, não tinha estrutura, não tinha equipe? Tá? Então, assim, uma coisa é certa, nós vimos aqui muitos parceiros falando sobre produtos, parceiros são extremamente importantes para qualquer negócio, tá? Porque eles te ajudam a entregar uma solução, eles te ajudam a gerar um comodismo, uma praticidade, gerar um tempo para o seu cliente. O tempo por quê? O cliente ele sabe que se ele precisar de uma demanda, ele não vai ter que sair no Google procurando. Ele pode chegar e falar assim, contador, eu preciso disso. Você conhece alguém? Conheço. Tá? Então, parceria é estratégica. Desde 2012, eu já comecei a entender isso daí e procurar parceiros. E comecei a sair atrás desses parceiros para homologar. O que é homologar? Senta, conversa com ele e fala, eu trabalho desse jeito, assim, assim, assado. Você trabalha como? Assim, não. Então, vamos trabalhar nessa mesma linha para a gente falar a mesma língua, atender do mesmo jeito. E se acontecer alguma coisa, eu converso contigo e a gente vai se acertar. Você vai segurar. Por quê? Eu te indiquei. Tá? Então, desde que eu assumi, tá? Quem não sabe, a empresa é familiar, eu assumi a empresa. E eu trabalhei pouco tempo no começo com meu pai, depois eu fui para o mundo corporativo. E aí, quando ele faleceu, eu tive que sentar na cadeira de dono, de uma hora para outra. Estava no mundo corporativo, não é a mesma coisa de ser um dono de escritório de contabilidade, é totalmente diferente. Então, eu tive que voltar para isso, entender, e nesse entendimento de como era um escritório, eu já fui mapeando essas necessidades e falei, preciso ter parceiros para ajudar, para gerar comodismo para os meus clientes, para gerar valor e deixar eles comigo. Né? Então, tendo o parceiro, você já conversando com eles, você vai alinhando. Porque é importante você ter um parceiro antes, mesmo que você não tenha nada em vista, é importante você mapear para encontrar esses parceiros e conversar com ele. Porque na hora que você precisa acionar, você já tem uma linha de comunicação com ele e as coisas fluem e não te gera dor de cabeça. Quantos de vocês pegaram uma pessoa para indicar correndo, e depois o cliente ligou e falou assim, pô, aquele cara que você me indicou, meu, cara, é dor de cabeça, meu. O cara não atende, demora, tá me dando dor de cabeça, meu, me indica outro. Se você tiver um parceiro homologado, isso já diminui muito esse risco, tá? Porém, na época, eu só pensava, eu quero gerar comodidade para o meu cliente, aí ele vai ver valor e ele fica comigo, né? Ele vê, e isso é visível, tá? Eu tenho 3 clientes... É pouco, mas é uma coisa assim, do cliente chegar e falar assim, você não sabe por que é bom eu gosto de estar com vocês? Porque todas as vezes que eu trouxe uma demanda, você me trouxe uma solução, até não sendo dentro da sua empresa. Isso me poupou um tempo enorme, comodidade. Né? Só que aí, a gente vivia de indicação, era muito de indicação. E eu querendo crescer, eu via que indicação não era o suficiente. Eu tinha que cair para vender. Fui começar a fazer cursos de vendas, para não depender só de indicação. Aí, eu comecei a ver nesses cursos de venda
de você ser remunerado com serviços que não era seu. Algumas empresas já faziam isso. E eles falavam, ganhe dinheiro sem mexer na sua estrutura. Aí eu, caramba, eu já faço isso, só que eu não ganho dinheiro. Eu tenho serviços adicionais. Aí eu peguei e chamei, mesmo porque a parceria que eu tinha, a princípio era para ser mão dupla, só que nunca é mão dupla, né? Você indica, indica, indica e quase não volta, né? Aí eu comecei a ponderar essas coisas e falei, não, vamos mudar isso daí. Peguei todo esse pessoal que era parceiro e falei assim, ó, vamos continuar a parceria, só que agora eu quero ser remunerado. Como que nós vamos remunerar? Um faz de um jeito, outro faz de um jeito, um paga toda vez que indica, outro junta no final do mês, mas nos alinhamos, ficamos certinho, discutimos isso, acordou, eles concordaram, foi seguindo. Então, mesmo porque um crescimento de faturamento de uma empresa, vocês não precisam ficar desesperados de botar cliente para dentro. Tem várias formas de vocês aumentar o faturamento. Vocês podem entrar pra, olhar para dentro da carteira, como se falou, e às vezes é serviço que vocês podem vender, e às vezes é serviço que vocês podem vender de terceiros e ser remunerado. Você não vai receber 100%. Mas se você não vai fazer o serviço, para que você receber 100%? Você recebe uma comissão. Quem vai fazer o serviço é a pessoa. Tá? Então, eu comecei a pegar esse ecossistema e fui melhorando eles para também ser remunerado. Aí eu criei, vamos dizer assim, antigamente se chamava boutique, né? Boutique de serviços. Aí eu mudei para o Hub porque é mais moderninho. Mas eu fui lá e conversei com as pessoas, fui conversando. Eu coloquei só alguns, só que tinham muito mais, tá? Conversei com quem fazia vigilância, VCB, perto das regiões que eu atendia, porque eu também prezava muito do cara conseguir atender o cliente na região dele, né? É, quem trabalhava com sistema de emissor de cupom fiscal, não só o sistema, a máquina também, para que fazia planejamento ou analisava um planejamento de negócio para dar ponderações, porque eu não tinha tempo de fazer. Certificado digital, registro de marca, treinamentos. Tá? Só que isso foi de 2012 até mais ou menos 2020. Eu tinha esse negócio que era individualizado. E eu passei a fazer... Eu era associado a um grupo que ele acabou virando um hub mesmo de soluções, num lugar só. Para mim, melhorou muito, porque, em vez de eu ficar falando com picados, eu falava naquele hub que era tipo um plug and play. Ele já tinha tudo, você se plugava nele e você tinha um monte de solução de serviços. Tá? Então, eu passei a integrar esse hub pronto. Eu só me plugava nele e ele já tinha um monte de soluções. Aí você vai falar assim, pô, Alessandro, mas, cara, eu vou virar vendedor dos caras? Vou ter que ficar olhando para a minha carteira, conversando com o meu cliente, vendo serviços para vender para eles? Não pense assim, tá? Nós tivemos uma palestra, não sei de quem foi, que falou sobre a gente ter o pensamento de escassez e de prosperidade. Não pense o que você está dando para o cara, mas pense o que você está trazendo para você. Você vai, tudo bem, você vai fazer venda de serviços para o cara? Vai. Só que o que você está gerando para o seu cliente e ele vai reconhecer em você. Pense nisso, foque nisso. E além disso, você não quer, você fala assim, ah, eu preciso focar, eu quero focar em contabilidade, isso vai me tirar. Se você quiser ser só um escritório de contabilidade, tudo bem, também não vai te atrapalhar. Mas eu quero trazer a ideia de você ser o que um consultor faz. O que um consultor faz? Ele olha a empresa, identifica necessidades, identifica gargalos, problemas, vai lá, acha soluções e leva. E o que eu estou propondo é para que você leve além do que não está só interno na sua empresa, mas também de empresas parceiras. Tá? Algumas das necessidades que nós vemos muito hoje e que está disponível para a gente ter dentro de um ecossistema, registro de marca. Tem muito negócio que hoje já começa e você olhando o tipo de negócio, principalmente se for uma tecnologia, e ele tiver um logo já legal e um nome, você tem que alertar o cara. Falar, já fez o registro da marca? Porque seu negócio pode estourar de uma hora para outra e você não tem o domínio, você não tem o registro da marca e pode ser problema. Você já tem um parceiro e fala, eu tenho um parceiro que faz. Certificado digital todo, nós vimos aqui. Todo mundo, todo negócio precisa de certificado digital, a grande maioria. Marketing. Que negócio que quer crescer, que cresce sem marketing? Não tem. Software, também não vou te dizer, não existe negócio hoje que funcione sem software. Não tem como. Tá? Seguro empresarial, tem muitos negócios que tem estoque, que tem o próprio prédio, precisa de um seguro empresarial. E às vezes o cara acaba contratando de banco. Ele vai lá e contrata um ruim.
entendeu? Outro tipo de seguro empresarial que é muito, muito comum hoje em dia por causa de startups, o seguro por causa de falecimento de um sócio. A empresa contrata o seguro, quando o sócio faleceu, o seguro paga os herdeiros e eles não entram na empresa. É um baita de uma proteção para a empresa. Você pode falar isso para o seu cliente. Contratação. Quem não tem problema de contratação? Eu tenho, vocês têm, todo mundo tem, seu cliente também vai ter. Então, você precisa ter um parceiro para ajudar nisso. Né? Quantas oportunidades que elas passam constantemente na nossa vida, na nossa frente, e a gente deixa passar, que estão ali no nosso dia a dia. Né? E aí eu falo que você pode ser um entregador de soluções. O mundo hoje pede, as pessoas pedem, negócios pedem comodidade, praticidade, como eu falei. Comodismo, atenção, isso é o que o mercado vem pedindo, consumidor ou empresa. E aí você pode ser um solution provider, nome bonitinho, mas é um entregador de solução. Tá? Quem aqui não faz isso? Eu faço isso com todos os clientes. Eu sento, bato um papo com ele, falo, amigo, me conta aí como que é a vida da tua empresa, como que é a operação, como que é o seu comercial, como que é a sua gestão, não só a gestão financeira, só a gestão de processo, só a gestão de pessoas, só a gestão de operação, como que vai ser a sua emissão, deixa eu ver, desse seu tipo de serviço, como que vai ser a sua emissão de nota fiscal, você vai ter prédio próprio, tá? Dentre outras coisas. Eu converso mesmo com ele e falo, me conta como é a sua empresa. E aí eu já vou mapeando tudo que eu posso ver, que precisa potencializar, precisa melhorar, o que é um gargalo, que vai ser um gargalo, o que pode dar problema lá na frente, vou mapeando tudo e eu já olho o que eu tenho dentro de casa, o que eu não tenho dentro de casa, eu vou atrás do hub, o que eu não tenho no hub, eu vou atrás desses parceiros, que eu fui conversando individualmente. E aí, quando eu faço a minha proposta, eu mando a minha proposta com meus serviços, já com valor. O que eu identifico, eu aponto também, ó, identifiquei que você vai ter essas necessidades também, e eu tenho meus parceiros, o que é do hub, eu já sei qual é o preço e falo, para essa situação é esse preço feito pelo meu parceiro, e quando é um parceiro, se eu não já tiver o costume de fazer já esse serviço com ele, eu pergunto para ele, ele me precifica, eu coloco na minha apresentação de proposta, mencionando esse parceiro, e eu faço essa ponte. Depois que fechou, os meus parceiros entram em contato com ele. Tá? Eu faço essa ponte. Ah, mas você vai fazer eu sair do foco da minha empresa de contabilidade. E você falou que vai sair. Deu para ver. Eu vou ter que desprender tempo para fazer isso. Adapte o seu negócio. Crie estrutura. Por quê? Não só estrutura de pessoas. Quando a gente fala, ah, crie uma estrutura, muitas pessoas pensam, vou ter que contratar pessoas. Eu vou ter que fazer isso, aquilo. Não, acabamos de ver o Onvio aí, o OneFlow, ele pegou e mostrou aqui quanto que você consegue ganhar, mexer na estrutura para liberar uma pessoa ou liberar você para se pensar mais no negócio. Mas veja só, já não é falado que nós temos que sair por donos de negócio, pelo menos quem tem sócio, pelo menos um, tem que sair da operação para ser mais consultivo? Um cuida da operação e o outro trabalhar mais consultivo? Não é o que se tem falado, a gente olhar mais para o cliente para ser mais consultivo? Outra coisa, já não se fala tanto hoje, tem pegado muito, que nós temos que ser empresários. O empresário ele tem que também sair da operação para ele olhar o seu próprio negócio. Não adianta só você olhar o negócio dos seus clientes e você não olhar o seu. Então, você precisa pensar em gestão, você precisa pensar em planejamentos, você precisa pensar em vender, e estratégias, você precisa traçar estratégias para o seu negócio. Então, se nós temos que fazer tudo isso, nós vamos ter que estruturar, né? Se nós precisamos estruturar para conseguir fazer isso daí, nós sairmos da operação ou tentar sair o máximo da operação, porque já não pensar em agregar outros serviços. Se nós estamos saindo para ir para a estratégia, usar o ecossistema como uma estratégia. Pense bem, tem muito dinheiro, muito, na mesa dos outros, que poderia estar na sua, com uma simples mudança que vocês fazem. Tá? Uma simples não, porque primeiro quem não tem estrutura vai ter que ir para uma estrutura, depois que tiver uma estrutura, essa mudança de você procurar os parceiros e vai dar um trabalhinho. Mas depois que você conseguiu, flui. Tá?
Então, seja criando um hub, como eu falei, como eu fiz lá em 2012, dê um trabalho, porque você tem que mapear quem são os bons, tem que conversar, tem que ver que se vai dar fit com você, se vão conversar a mesma linguagem, ou seja, ao utilizar um hub que já é preparado, que você faz um plug and play e ele já tem uma gama de serviços, tá? Aqui eu mencionei a ABS, só que tem o contador SA também do Ronaldo, funciona mais ou menos nesse modelo, que você já tem os serviços disponíveis. Se você vai fazer do jeito A ou do jeito B, não importa. O que importa é se você vai fazer e vai colocar no seu negócio para ser mais uma opção de você ser remunerado e de gerar valor para o seu cliente. Certo? Então, é isso daí. A minha palestra foi isso. Eu costumo dizer que um negócio, qualquer tipo de negócio, principalmente o nosso, ele é um quebra-cabeça. Tá? Feito de várias peças. Aqui foram dadas várias peças por vários palestrantes. Eu dei mais uma e eu espero que vocês aproveitem. Beleza, pessoal? Muito obrigado.